E aí galera, beleza de nata com vocês, com mais um vídeo, estamos aqui, e você, você é fã de Velozes e Furiosos? Mano, eu sou muito fã, eu assisto desde o primeiro filme, a franquia sensacional, e esperamos o 9, e foi um, um é duro, é... saber que o Brian se foi e tal, aquela coisa, né, enfim, 9 provavelmente só em 2019, só ano que vem mas se houvesse um museu ou um lugar onde tivesse exposição dos carros do filme, você iria? Você iria? Comenta aqui embaixo você iria. Eu iria com toda alegria, com toda disposição e é, criar um museu aqui, um museu de carros, né? Eu meio que mesclei duas coisas: é museu, carros e carros do Velozes Furiosos. Então esse museu só tem carros do Veloz e Furioso, então a gente vai ter um momento nostálgico aqui. Eu acho que eu não vou saber é, de qual filme foi. Os carros que vai estar nesse museu, mas eu acredito que seja bem legal. Certo? Bom, se inscreve no canal aí e bora aqui pro vídeo, mano. O museu ficou simplesmente sensacional, cara. Tá muito legal, tá muito bacana. E era um local, ó, esse local aqui, se você entrar no seu jogo. É um local que é, não tem nada, mano. Ó. Mas aqui, ó, temos um museu, moleque. Um museu, cara. Você acredita? Olha a entrada do museu. Acho que eu vou ter que entrar por ali, ó. De carro, vou ter que entrar por lá. Olha o museu aí, velho. Olha o museu. Bom, enfim. Espero que esse aqui não pega fogo, né? Esse aqui não vai pegar fogo, porque. Tudo nos Estados Unidos funciona, né? Bom, vou guardar aqui o meu carro. Lá na frente Tá dando aquela bugada Sinistra Olha que louco, mano Isso aqui ó, Essa aqui é a parte Vou guardar o carro aqui E a gente vai entrar aqui no museu Certo? Vamos ver Vou ficar aqui em primeira pessoa Pra gente ver as beldades Que temos aqui Olha a entradinha do museu aí, ó Entrando aqui Opa A gente já observa que tá meio bugado Paciência, né? <laughs> Bom, bora lá, galera Vamos ver aqui quais os carros que tem aqui no museu Ó, isso aqui é um É um Mazda, né? Eu sinceramente não lembro Em qual filme esse Mazda apareceu Eu sinceramente não lembro Mas eu sei que é do, Velo é do Velozes Furiosos Comenta aqui Qual filme que esse Mazda Apareceu, beleza? Bom, é, ali é a parte mais clássica. Vamos olhar aqui, ó. Mitsubishi Eclipse, se eu não me engano. Também não me recordo, mas eu acho que o Brian usou esse carro, mano. Eu acho que o Brian usou esse carro aqui, ó. Esse Mitsubishi Eclipse. É o um Mitsubishi Eclipse? Posso estar errado, posso estar enganado. Mas se eu não me engano. Esse carro foi usado no primeiro filme, mano. Vou até subir aqui. Pra mostrar pra vocês. Aqui em primeira pessoa dá pra gente ver com mais detalhes. Mas realmente, ó, é o carro do filme, ó. Que louco. Olha só, que top. Caraca, moleque. Bom, temos aqui outro Mixubishi. Esse aqui foi usado no segundo filme. Foi segundo ou terceiro filme? foi segundo filme, cara. Usado pelo Brian é o Mitsubishi Evolution, se eu não me engano. E tem até aquela cena épica que ele dá um cavalinho de pau e vai de ré na, na rodovia. Olha aí que louco, mano. E realmente, galera, é o carro do filme, cara. Olha só. Que top, velho. Olha isso. Tá bem bonito esse carro aqui, hein? que abre? Bom, então isso aqui eu tô ligado. Tá aqui o tanque de guerra daquela cena épica. Temos aqui mais um Mitsubishi. Esse aqui foi usado do segundo filme também, se eu não me engano. segundo? Cara, eu posso estar tá errado, velho. É o segundo ou terceiro filme, cara. É o segundo, eu acredito que é o segundo que, é o, segundo, que o Brian. É. Mano, eu tô, eu tô esquecendo o nome do, do, dos caras. Mas enfim mais um nexo eu vou usar essa câmera aqui ó para mostrar para vocês como que o carro tá ó de os detalhes impecável mano os detalhes do carro olha isso que louco parte de dentro olha só ó esse skyline um skyline azul usado pelo brian também olha que top o filme eu não lembro, acho que foi o terceiro filme, não lembro. Acho que O terceiro desafio em Tóquio. Mas eu vou me perder aqui, velho. Eu vou, tanto filme que é difícil lembrar. Mas aqui o skyline usado pelo Brian, certo? É esse, esse carro aqui, ó, é do desafio em Tóquio, se eu não me engano. Acho que o Toreto usou esse carro. O Toreto aquele branquelo lá, que eu não lembro o nome dele. Mas é um Mitsubishi que foi usado no filme Desafio em Tóquio, certo? Como a galera gosta de carro japonês, né? Ó, esse Honda aqui é, foi usado no primeiro filme por aquela menininha, não lembra aquele carro rosa dela? Olha aí, ó. Que louco, é um Honda S2000, se eu não me engano. Esse carro aqui, ó, mais um carro épico do filme. Olha aí, as partes de dentro. Top. Temos aqui esse Mazda Usado pelo Han Também no filme Desafio em Tóquio Ele tá aqui porque o Han Faleceu, né Tá aí o Mazda Locão RX7, sei lá, RX8 Não sei É tá o Mazda Usado pelo Han Temos O clássico Mitsubishi Mitsubishi não esse aqui é a um Nissan Skyline. Usado pelo Brian o Connor. Olha aí que top. O que, que você tá fazendo aí, meu irmão? O que, que esse cara tá fazendo aqui? Sai daí. Olha aí, galera. Carro clássico aí do filme. Muito louco. Quem não lembra desse carro, né, velho? Apareceu no primeiro filme. Vamos ver o que mais a gente tem aqui. é Esse aqui, como eu disse, eu não lembro em qual filme. Ó, o Dodge, esse aqui do Toreto, mas não é o primeiro, tá? Não é o do primeiro filme. Esse, esse aqui é do Veloz Furioso 7, se eu não me engano, esse modelo. Mas ele tá junto aqui com quem? O Eclipse. Que é o carro que. Naquela corrida época do trem lá e tal. Olha aí, que louco, mano. O Supra, né? Mais um carrinho do, do Brian. Muito top. Tem que estar tá no museu, né, mano? Como os carros clássicos aqui do, do filme. Olha os detalhes, mano. Que louco, velho. Que top. Temos aqui o carro do último filme, né? Um carro muito louco. Olha o motor dele. <laughs> Caraca, que aconteceu? Meu amigo Olha aí Fala tu, você não é doido? Carro blindadaço Muito louco o carro, mano Os carros do Veloz e Frost É muito, muito da hora Bom, o que mais a gente tem No nosso museu? Bugadão Ó, tem que a parte de cima. Essa moto aqui não tem nada a ver. Ó, temos essa parte aqui de cima. Ó, um Subaru usado pelo Brian, certo? Bastante carro usado pelo Brian aqui. Eu acho que no, no, no quinto filme, esse aqui, se eu não me engano. Usado no. no... Bom, galera, eu, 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 eu não sei direito. Esse aqui eu não sei quem usou ele, mas acho que foi o Toreto. O carro do Desafio em Tóquio. Acho que é daquele japinha lá, né? Olha aí. É um Nissan 350Z. Mais um Nissan 350Z também Desafio em Tóquio. Tem aquele clássico carro do primeiro filme. Acho que esse aqui vocês lembram. É o clássico, um carro do primeiro filme, que é um Jetta, né? E é isso aí, galera. O que, que vocês acharam? Sinistro! Ó, oh, vou mostrar pra vocês. É. O museu de noite, hein? Olha só que louco como é que fica. Museu de noite. Olha isso. Que louco, velho. Só com carros velozes e furiosos da franquia. Top demais. Bom, o que, que vocês acharam, galera? Esse foi o vídeo. Ó. Tem aqui a parte administrativa do, do museu. Tem mais carros aqui. Tem esses carros aqui que não. Os carros são. É, é do, do Coisa mesmo aí. E é isso aí. Comenta aí qual para você é o mais épico, é o que você curte mais. É, na minha opinião, esse Dodge aqui é o mais louco. Tá? É o que eu acho mais mais da hora. Eu vou entrar aqui, vou dar uma acelerada nele. Caraca, Franklin. Ó, vou entrar aqui, ó. Pá, está difícil, hein? eu primeira pessoa aqui. Aí, aquele não quer se entra no carro aí ó olha lá o motor caraca lá ó o bagulhinho abrindo e fechando inclusive eu vou roubar ele Dane-se sou ladrão não gosto de trabalhar não como é que sai aqui? Roubei um carro. Roubei o um carro do museu. Dane-se. Olha, tem mais dois carros ali ó. Que? isso aqui? que são, as garagens? Isso aqui abre? Não. Vou levar isso aqui que o que eu gosto mais. Esses, esses portão estão tá tudo fechado também, velho. Caramba. Vamos dar um rolezinho. Com esse carro épico. Olha isso. Toretão. O ficou bravo agora. Olha isso. Caraca. É muito rápido. Uh! Bom, galera. Espero que vocês tenham gostado. E se gostou, clica no gostei, compartilha. Se inscreve no canal. Obrigado por assistir. Até uma próxima. Fui.